Essa bagunça que vocês estão vendo aqui, ó, é só para arrumar. Ó, olha, vou mostrar para vocês essa bagunça todinha aqui, ó. Ó, ó. Só por causa dessa pinça aqui, ó. Vou mostrar para vocês um pouquinho de detalhe, caso alguns amigos tenham problema igual eu a respeito disso aqui, ó. Aqui, olha só, pastilha. Isso aqui nós aprendemos malinando e com a instrução de alguns amigos, ó. Esse pino é daqui, ó. Ó. Só que ele é o que? Causador de problema. Esse pino aqui, ó, é um dos maiores causadores de problema em barulho em suspensão. Aí, ó, suspensão. Muito barulho. Eu apertei um parafuso até agora, que foi só o daqui de cima, e fiz o balanço aqui na mão, nenhum tipo. Caladinho, caladinho. E é porque eu ainda não coloquei essa cola aqui que vocês estão vendo. Cadê a cola? Ó. Aqui, ó. Essa cola vem pra cá, para revestir aqui essa presilha ali. Aqui tem uma sobrazinha dela, ó. Coloca lá do outro lado também, para evitar dela ficar nesse movimento aqui, chacoalhando. Tá. Então vocês estão vendo, ó. Ó. Esse pino aqui é o causador de barulho em suspensão, de caminhonete, de HR principalmente. Eu não sei esses mais novos, mas esse meu aqui 2011 é brabo. Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse aqui quebrou, ó. Esse aqui é um pino daquele que quebrou. Vou assemelhar aqui pra vocês, comparar aqui, ó. Ó, mostrar aqui, ó. Esse sem cabeça, esse aqui, ó. Esse aqui, vou colocar aqui mais visível. Ai, deixa eu ver. Esse é o mesmo esse. No entanto, a cabeça desse aqui foi pro saco. Ó. Superior, inferior. Você sabe quanto custa um parafuso desse? R$35 o conjunto dele. Não sei se o baú do tesouro tá aqui. O saquinho do tesouro. Ah, tá. Vou pegar aqui pra vocês verem. Tá bom. Lembra da cabecinha que eu falei pra você? Olha ela aqui, ó. Olha ela aqui, ó. Ela é dele, ó. Aí quebrou. Tá. Que mais? Tá vendo esse arsenal aqui, ó, de parafuso? Tudo por causa dessa suspensão. Ó quantos parafusos foi quebrado dentro, ó. Ó, quebrado. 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 Não tô pegando mesmo, presta atenção. Quebrado. Aqui, ó. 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 Ó o tanto de parafusinho extra, ó. Ó. Olha. Tudo isso aqui, ó. Parafuso extra, ó. Graxa. Tudo por causa disso aqui, ó. Esse barulhozinho aqui, ó. Aí o nosso colega ensinou a fazer um furo de fora a fora, terminar o furo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Ai. Aqui, ó. Olha só. Vamos. Ele aqui, ó. O quebradorzinho aqui, ó. Vem só até aqui, ó. Aí você faz um furo aqui com a broca e vara ele de fora a fora. Isso vai acabar o problema, cara. Meus camaradas, vai acabar o problema. Aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Mesmo parafuso que eu comprei, ó. Quando você for montar, você coloca um batedorzinho que vai ficar bem aqui certinho. Tá vendo aqui, ó? Ele vai ficar aqui, ó.
para substituir aquela borrachinha. Aqui eu vou cortar o menor, mas desse aqui já tá pronto, ó. Vocês estão vendo aí? Não sei se eu tô filmando direito, cara, que eu tô meio mal equilibrado, tá vendo? Ó, esse aqui é uma buchazinha que fica aqui entre, aqui, ó, igual esse aqui, ó. Você corta ela, ela fica aqui, ó, pra substituir essa borrachinha aqui, ó. Tá vendo a borrachinha que seria da peça principal? Ó, olha aqui, ó. Aquela de metal vai substituir aqui pra dar uma calçada nele, pra ele não ficar fazendo esse barulhinho aqui, ó. Valeu? Ok.